Em Balneário Camboriú, um espaço vem crescendo e ganhando cada vez e cada dia mais atrativos. Estando aí, estamos falando da Praça da Cultura, fica bem no centro da cidade, entre a Avenida Brasil e a Avenida Atlântica. Uma feirinha que acontece de terça a domingo virou um centro de cultura, artesanato e gastronomia. Está chamando a atenção de muita gente. Olha só quanta coisa gostosa. Não é à toa que a Praça da Cultura, essa feira aqui que começa às 9 horas da manhã, ela fica cheia, muito movimentada. Aqui tem produtos coloniais, como a gente mostrou, queijo, enfim, doces também. Tem alimentos orgânicos, uma feirinha onde a pessoa pode comprar fruta, o legume, já levando para casa para fazer já o almoço. E tem muita opção. Tem também doces artesanais, né, feitos ali daquela maneira gourmet que a gente gosta tanto. Tem também o pastelzinho tradicional de feira e também a versão mais light, que é a tapioca. É muita opção, gente. Por isso, eu vou convidar vocês para conhecer um pouquinho dessa feira. Vamos lá! Uma barraquinha, por exemplo, que faz sucesso é, claro, a da cuca alemã, né? E tem vários sabores aqui. E olha, tem alguém fugindo aqui. Tá boa essa cuca? Só responde isso, pelo menos. Oh, tá ótima. Muito... Era de que essa cuca? Abacaxi. É de Balneário Camboriú? Não, não sou daqui. É turista? Então é da onde? Tô morando aqui, venho, volto. Tô de Londrina. E aqui, por exemplo, a gente percebe que várias estão aumentando o número de barraquinhas de comida. O que, que tu acha? Ah, é ótimo. Eu passeio pelas bancas, nós vamos só experimentando e depois vem arrematando. Tem opções nele aí, engorda um pouquinho, né? Se for experimentar tudo. Meninas, olha só, conta pra gente, é vocês mesmas que fazem toda essa produção? Nós que fizemos todas essas cucas, esses empadas, esses docinhos. E também temos pastel e caldo de cana. E o que mais sai aqui da cuca? Qual é a preferência? O pessoal prefere bastante o abacaxi. Né? E a tradicional é banana com farofa. E aqui, além de ter muita gastronomia, também virou um mix cultural. Olha, nessa barraquinha, por exemplo, é árabe, né? Tudo aqui tem um pouquinho de lá. Fala pra gente, Pedro, que tipo de alimento que tu vende aqui? Nós trabalhamos com a comida árabe da Palestina. E daí aqui nós temos o hummus, que ela é uma pasta de grão de bico, temperada com tahine e limão, assim... Baba ganoush, que é uma pasta de berinjela, coalhada seca, as esfirras de carne de frango, frango indiano, que a gente faz com curry, o pãozinho árabe, que ele é aquele pão pita redondo. Mostra pra gente um pouquinho desse pãozinho árabe aí, porque ele é bem diferente, né? Ele, do que a gente costuma comer nas padarias. Como Sim. é que ele é feito? Ele é feito, é feito normal, uma massa de pão. E daí nós deixamos ela crescer duas vezes e depois abre ela como se fosse um disco. E quando ele assa, ele infla e fica desse jeito assim. Então ele é duas camadinhas e dentro é aberto. E a gente sai da comida árabe para a comida japonesa, ou melhor, para o doce japonês. Aqui eu estou com o Emílio Sato, que fica nessa barraquinha aqui também na praça. Emílio, o que você vende aqui para o público? Explica para a gente, porque eu não conheço nenhum desses doces. Nós temos yakimandio, Fukashi mandio, ankomote, dorayaki e carinto. Ai, que confusão na minha cabeça. Explica pra gente, esse aqui, por exemplo, é de arroz. Essa massa de fora é de arroz. Ele é recheado com doce de feijão, feijão azuki, um feijão macrobiótico. É muito diferente do que a gente está acostumado, né? Sim. O pessoal acaba gostando, alguns acham diferente. Como é que eles falam pra ti? As pessoas que compram já estão acostumadas a conviver com os japoneses. Então, já está acostumado. Tem pessoas que levam para provar, tem gente que gosta e volta para comprar de novo. Né? E tem muita coisa aqui na Praça da Cultura, porque realmente, cada ponto que a gente vê, tem algo novo, algo diferente que vale a pena experimentar. E a praça já conta com 150 expositores, 34 barraquinhas são de gastronomia. Se você quiser, pode inclusive comer aqui sentado em alguma mesa e aproveitar as atrações que acontecem aos sábados. No sábado, o horário é das 9 horas da manhã até às 11 horas. É uma boa pedida, né? Tchau, tchau.